Por que os caras correu, Gil? Os caras que estavam aqui correu. Senhor, Correu e deixou o uísque lá e a cerveja e a TV ligada lá, Gil. Por que os caras correu se não tem B.O. na casa? não, se quiser eu chamo ele, os dois ainda, um é de menor ainda, senhor. Ele tava aqui, eu pedi pra ele comprar um cadeado. Um moleque de menor é os piores que tem. Não, mas eu pedi pra eles comprar um cadeado. Eles mesmo vai descer com o documento da moto dele, porque eu já pedi pra eles comprar um cadeado pra pôr no portão. E agora? Cadê os comparsas, hein? As provas do crime espalhadas por todo o local. Mais peças de moto, você vê. Pela casa inteira tem peças de moto. É um comportamento normal. Bola, jaqueta. Isso. Aí, ó. Boletim de ocorrência. Ó. Aqui, ó. Roubo de veículo. Guardiãs da Guarda Civil.